Área Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural e o Chamos aqui de busca sobrenatural, correto, Chamos? Salve pessoal, um prazer aí mais uma vez aí estando no canal Memória Sobrenatural fazendo esse vídeo aqui na Casa Assombrada que pertence à minha família, cara. Um prazer aí estar gravando mais uma vez com Ulisses e trazer ele aqui nesse local, que é uma casa que pertencia à minha família. E a minha família foi expulsa de dentro desse local por causa das atividades paranormais sobrenaturais que acontecem dentro desse local. Eu já gravei muitas vezes aqui e toda vez que eu vim aqui eu acabei flagrando essas atividades. Então hoje provavelmente a gente possa gravar alguma coisa assustadora aí pra vocês. Bora lá pra dentro, André? Bora lá, Ulisses. É isso aí, vamos lá? Vamos lá. Tamo junto. Pra dentro. Pessoal, o André tava fazendo a abertura aqui no vídeo dele. Se inscreve aí no canal do cara, quem ainda não conhece, tá? E ele tava fazendo a abertura aqui, pessoal. A câmera dele desfocou na abertura, pra vocês terem uma ideia do sentimento. Cara, eu não tinha reparado naquilo ali na parede, André. Eu não sei se é alguma placa ou algo do tipo, um quadro ou sei lá. Pessoal, aqui tem um fundo aqui, ó. Tem tipo uma represa ali no fundo, que eu acredito. Me chamou muita atenção dessa casinha aqui também, aqui, André. Olha isso, ó. Ah, isso aqui era uma garagem. Ah, aqui é verdade. Olha isso, ó. Deixa eu colocar um zoom aqui pro pessoal ver. Uma casa aqui de passarinho, assim, né? É. Pra fazer linha de passarinho. Eu não comentei aqui durante o dia, cara. Escuta. Escuta isso, André. Você escutou, cara? Eu tava falando aqui, não sei se minha câmera ela capta muito aqui próximo, minha voz aqui. Mas eu espero que tenha pego. Vamos lá? Ali nós confirmamos, né, que tava fechado, né? Não dá pra entrar ali, tá fechado. Cara, fez um barulho dentro do local, pessoal. É o seguinte, essa casa aqui, ó, foi a casa da família do André. Eles tiveram que se mudar daqui, correto, André? Correto. Eles tiveram que se mudar daqui desse local, certo? Devido às coisas que estavam acontecendo aqui, tá? Olha. Escuta. Devagar, André. Vamos. Pessoal, o barulho veio aqui do fundo. As coisas aí no chão. Vamos. Caraca, velho, que barulho foi esse, meu Deus. Escuta. Eu acho que foi o carro na estrada dessa vez. Mas os barulhos que eu escutei aí dentro, Vem com a segura aberta que eu tinha aqui. Bom, eu peço licença aqui do local. Mexendo ali, Ulisses. Onde? Mexendo ali, ó. É nada. Olha isso, André, dá uma olhada nisso mexendo, cara. Olha isso, cara. Cara, olha isso, mano. Dá uma olhada nisso, cara. Cara, impressionante, André. E aquele negócio ali mexeu também, cara. Onde? Cara, olha lá em cima, André. Olha lá, agora que eu tô vendo, olha lá. Olha lá. Cara do céu, você é louco? E essa porta que bateu aí direito, velho? Olha só, tá dando barulho ali, cara. Tá dando barulho pra direita ali, velho. Opa. Barulho pra direita ali, cara. Cara, o que foi isso, velho?
negócio aí. Opa, fui eu. Eu busquei o pé aqui. Aqui onde eu fui arrastado aquela vez, cara. Aqui nesse quarto aqui, velho. Eu tô ligando o aparelho aqui, André. Energia? Tá com luz, eu não tô conseguindo ver. Isso. Tá atrapalhando? Agora tá vendo? Agora eu tô vendo. Existe algo aqui? Entra em comunicação. O que há aqui no local? Opa, e olha aqui, André, dá uma olhada no aparelho, cara. Olha isso, o aparelho aqui, ó. Cara, olha isso. Cara, aqui, olha tudo isso. Aqui dentro, cara. Aqui dentro, Ulisses. Deixa eu filmar isso, ó. Olha isso, cara. Olha que tá aqui dentro. Olha lá, Ulisses. Passou um vulto lá, velho. Cara, olha o aparelho, André. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Olha isso, ó. Pra você ver. Deixa eu tentar tirar a luz. Olha aqui, ó. Olha isso, cara. Impressionante. Vou estar desligando aqui o aparelho, tá? É verdade, eu sempre quando eu ligo. Sempre quando eu ligo o K2, André, eu desligo essa lanterna aqui, ó. Entendeu? Agora voltou, tá embaçado. Voltou? Pode ser muita luz que acontece isso também, a não ser que a energia aqui seja forte. Tá, o André, pessoal, o André tá aqui na minha frente, tá? Existe algo aqui nesse local? Que se comunique comigo nesse momento? Aqui, a gente tá entrando à direita aí, cara. Toma cuidado. Cara, você é louco? O negócio quase que me acerta, André. Escuta. Machucou? Não, acertou. Tô falando quase que me acerta. Escuta. Tem alguma coisa. Opa. Ó, tá dando uma coisa aqui, cara. Que é isso? Cara, eu juro que eu vi um barulho pra casa. Alguma coisa tava aqui, velho. Cara, Ulisses, o K2. Você quer ligar o K2 aqui de novo? Ó, olha só, velho, tá dando barulho pra lá. Eu tô escutando. Cara, eu acabei desligando de novo o K2 aqui, André. Cara, que sentimento aqui nesse lugar, André. Eu tremendo inteiro, velho. Opa, cara, você viu isso? Você viu isso, André? Cara, você é louco, mano. Cara, impressionante ali. Fechou a janela, Luiz. Tem mais pra cá, e vamos lá no lugar que eu falei pra você que eu acabei sentindo aqui. Isso.
Você lembra disso aqui, André? Durante o dia, ó. Durante o dia, isso aqui, ó. Cara, esses panos assim, cara, me dá uma agonia que vocês não têm noção. Escuta, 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 escuta. Tá pra cá. Cara, eu vi algo passando ali, André. Opa, opa, opa. Cara, os barulhos estão vindo daqui, André. Cara, você lembra disso aqui, nessa posição assim? E o sentimento que eu tive aqui no local, você viu? Você lembra, André, aqui durante o dia? Cara, foi pancada aqui, não foi? Você caiu sozinho, cara, um dia. Existe algo aqui que se comunica comigo mentalmente nesse momento. Entre em comunicação mentalmente comigo nesse momento. Comunique comigo nesse momento, eu peço. Meu nome é Ulisses Deadline. Opa, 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 opa. Ai, cara, minha cabeça tá doendo bastante, André. Que algo passou aqui, eu senti algo passando aqui, ó. A gente tava naquela parte ali. Você dizer nada, mas é que começou a chover. Eu achei que era vento da chuva, tá ligado? A gente tava nessa parte aqui, ó. Cara, olha isso aqui, André. Dá uma olhada nisso, cara. Não é possível. Dá uma olhada nisso, cara. Dá uma olhada nisso, André. Cara, você é louco. Cara, vamos finalizar esse vídeo, cara. Você é louco? Você viu isso? Opa, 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 opa. Cara, olha isso, André, cara. Dá uma olhada nisso, cara. Tem um negócio aqui, cara. Não vai aí, cara! Não sai por cima desse lugar, cara! Eu tô com você aqui, cara. Cara, e olha isso, mano, o jeito que tá isso aqui, André. Cara, vem aqui. Escuta isso, André. Meu estômago tá doendo, cara. Vamos. Até minha cabeça tá doendo, pessoal. Vem, André, vem comigo, cara. Pessoal, a gente vai estar finalizando aqui, tá? O André tá aqui ao meu lado. Cara, não é legal, foi um lance aqui onde ele morou com a família dele, certo? Vai. Cara, a casa tá estralão inteira. É isso aí, pessoal, até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Cara, deixa essa câmera focar aqui, certo? O André tá aqui ao meu lado, olha isso, ó, pra vocês verem. André, vamos, eu acho que tem água lá no seu carro lá, cara. Cara, eu sei que não foi legal, tá? Até porque, pessoal, cara, deixa eu explicar pra vocês aqui. Essa casa... Cara, tem algo aqui ao lado, vocês não têm noção. Essa casa foi aonde, tá? O André morou aqui. Cara, não é não. Olha.
cara. Vambora, vambora. Já era. É isso aí, pessoal. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Depressões profundas, como não ficar? Nosso retrato mostra lábios que vieram a se tocar. Contando estrelas lá no céu.